E aí pessoal, eu sou Bruno Santana e você está na Esfera Toy. E antes de começar esse vídeo, aproveita e já senta o dedo no joinha. Também se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E você aí que ajudou o canal a chegar a 5 mil inscritos, vamos dobrar essa meta. Compartilhe os vídeos com seus amigos e ajude o canal a chegar a 10 mil inscritos. E também ativa o sininho, porque quando você faz isso, recebe todas as notificações deste canal e não perde nenhuma novidade da Esfera Toy. E esse vídeo aqui vai ser um vídeo um pouquinho mais curtinho que os outros. Isso porque vamos apenas atualizar aquele vídeo da coleção de Star Wars e também das princesas que ficou faltando um boneco. O boneco que ficou faltando era o Finn. Como eu brinquei com vocês lá no outro vídeo, o Finn não chegou no começo, mas chegou quase no finalzinho da coleção. E agora a gente tem essa figura aqui e vamos ver juntinhos a única figura que não vimos neste vídeo. E já respirando fora da embalagem, está aqui o nosso querido Finn, um dos personagens principais da trilogia mais recente de Star Wars. E olha só que irada que tá essa figura aqui do Finn, tá muito parecido com ele mesmo aqui a cabeça, né? Ó, vocês podem ver que capricharam demais. Naquele outro vídeo eu tinha falado pra vocês que a minha figura favorita era Rey e também o Boba Fett, né? Mas agora eu tenho que falar pra vocês que a minha figura favorita dessa coleção aqui de Star Wars de 2021 no McLanche Feliz é o Finn, porque tá realmente a figura mais perfeita e mais parecida com o personagem. E ele vem aqui com a Millennium Falcon, né? Isso daqui não é nenhuma novidade pra vocês, porque vocês viram no outro vídeo o Chewie, né? O Chewbacca tava aí também com a Millennium Falcon e é exatamente a mesma nave, ó, sem tirar nem pôr, não tem nenhum detalhe diferente. O tamanho também é o mesmo nas duas figuras. E já que estamos aqui, vamos aproveitar e atirar uns disquinhos com a nossa Millennium Falcon. Então tá aí agora a minha coleção de Star Wars, completinha com os 9 bonecos, junto com suas naves, nesta coleção de outubro de 2021 do McLanche Feliz. E se você quiser aí completar a sua coleção de Star Wars, é melhor você correr, porque estamos aí praticamente quase num mês dessa coleção, então logo, logo deve chegar a próxima coleção do McLanche Feliz. Vá ao McDonald's, né, ou peça no delivery, enfim, como você preferir, porque essa figura aqui já está na maioria dos restaurantes do McDonald's. E se você já encontrou essa figura, comenta aí embaixo a cidade onde você encontrou. Isso porque você também pode ajudar outras pessoas a também completarem essa coleção de Star Wars. E antes que vocês me perguntem aí nos comentários, eu ainda não sei a próxima coleção do McLanche Feliz até a presente data, que é o dia 27 de outubro. Então até o momento eu ainda não sei, mas assim que eu tiver uma confirmação, realmente a confirmação, não vou soltar nenhum boato aqui pra vocês. Quando tiver realmente confirmado, eu venho aqui e conto pra vocês a próxima coleção do McLanche Feliz do McDonald's. Então é isso, se você gostou desse vídeo, senta o dedo no joinha, também se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e aproveita e também ativa o sininho. Valeu pessoal e até a próxima. Yeah.